Mostrar pra galera o que é macro de verdade. Ah, começou. Você me mandou o... Aqui, ó. Esse... Nivelzinho usando macro aqui, ó. Exposed. Olha ele equipando esse rifle. Fica fazendo isso aí que vocês estão vendo. Nossa. Nossa, 56 também. Gente. Apertou 15 vezes pra equipar o rifle. Isso sim, velho. Isso é um macro comprovado.